Aí, deu certo. Eu vou tirar. Pode ir lá. Pode acender? Você vai conseguir? Vai, claro que eu vou conseguir. Você quer que eu deixe a vela pra você poder Don't put acender? that on the floor. Não, não quero vela, não. The guitar does not fit that well. You're not gonna sit Daniel, there. para! I'm not okay. Não vai ali dentro, não. Okay, get off the 20 Não vou lá segundos. dentro, não, It's not the Bernardo. floor. Oh, que legal. This is a rock, Sonia. I'm not sitting on the floor. Not dangerous. Ah, Marcelo, acho que tá meio molhado esse negócio que você me arrumou. Não, tá não. Falei. Agora tá tudo úmido. Agora tudo, até a cadeira tá molhada, né, cara? Mas ficou bom aqui o fogo. A gente foi tentar ajudar, né? Pra montar antes. A gente não imaginou que ia demorar tanto. Nossa, o fogo tá bonito agora. Uau! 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 No, There's even a bit of I don't need it. black because- and it's dancing, you see. Já temos 1 minuto de vídeo. Sophie, I think you're gonna have to sit on the little bench. Because how are you gonna play the guitar? I just made the chairs to be a bit further from me that I can play from this rock. Why not? No, you afastar a bit, okay, Maya? And you too could also why not? No, Pode. touching my dad. Again, I want to be near the fire. You should not be near the fire with your guitar. The fire's not gonna jump out and eat my Não, guitar. não vai. Did you know that the side it's not gonna jump Ih, out? não, apaga que vai ficar feio. Apaga sim. Turn this off. No, I'm gonna give it to Maya. Where can I? Do we have enough? We don't have. Oh, we do. Essa é What is minha. yours? Okay, let me see. Sophia should sit on the bench. No, stop. Wherever she wants to be. I asked to sit here. Mine does not let me. I don't want to scoot. I'm close. Oh, so I I got cannot the. believe. I'm not gonna play guitar because Maya can't scoot. 'cause Do you he's guys cold. need the cloth? Okay, No. Não tá molhada não, Loloca. Você cala um pouquinho aqui. Acho que eu tô com um problema. Qual o problema? Porque ela vai estourar a pedra. Aqui pedra. Vai estourar as pedras, já estourou. Não pode encostar fogo na pedra, a gente já pôs sobre isso. Pois é, mas Então, essa até fogueira acender ficou ela ruim. tem que escovar, ela tem que encostar. Então a gente Isso- precisa de uma pedra que não estoura, né? Estourar essa pedra? Já quebrou aqui, ó. Aquela ali. Não Ela- temos? ela- Então vamos deixar Ela uma parte aberta. racha, galera. Ela não. Isso, boa ideia. Ah, Aí okay. a gente cria a fogueira e joga as brasas pra dentro. Porque ela estraga a pedra. A única coisa feia é a Heloísa com essa cadeira horrosa aí no meu Nossa, vídeo. mas tá molhado. Ah. Vem aqui e senta nela pra mim. Eu Você tá sento. na sua. Calor. Vou sentar um pouquinho. Não, meus olhos. Tá molhada mesmo? Você vai se arrepender, mas Não, eu vou secar pra você. Que chatice. Eu fui lá pegar um pano. Eu fui pegar um pano. não consegui. Chatice. Então, gente, a próxima vez que a gente for fazer, preparar pra fogueira, a gente vai deixar as cadeiras upside down. Ah, bem pensado. Aí quando a gente chega aqui, abre. Maya, stop worrying about my guitar. You should be worried about your own hair or something. No vídeo vai parecer que a gente. A Maya tá preocupada que vai pegar fogo no violão, mas o cabelo dela que é muito mais. Apaga a lanterna aí sua, Maia. Pega- Ah, eu esqueci. Ó, já estamos com 3 minutos e 40 de Não vídeo. assustem, o bambu estoura às vezes. Não. I think Maya is good. Peraí, Bernardo. O que você quer fazer? Bernardo, you have to sit down. Tem que No, I need him to scoot Why? away from me. This has to Nossa, sua mochila ficou completamente molhada, cara. A minha? Não, essa aqui. Vamos guardar ela aqui. A gente tem que lembrar que quando vier pra fogueira tem que trazer uma toalha. Cada um traz uma toalha, porque fica tudo molhado. O orvalho. I think this is. Yeah, this is great. É, mas é porque eu não sabia que ia demorar tanto pra gente acender. Era de dia, né? O seu vídeo tem som? Tá pegando som. Sim, mas é como ele vai fazer acelerado. Não, eu posso botar acelerado, eu posso Vai botar ter um música. pedacinho que vai mostrar o Bernardo. Bernardo tocando a netinha. Mas ele não tá no vídeo, ele tá. Tem que pôr ali, ó. Não. Vai ficar de frente pra todos. É. A única pessoa que tá no vídeo é a Heloísa e o Daniel. Mas tem que mostrar o Bernardo. E o Daniel tem que dar a volta por trás e sentar do lado da E ainda Heloísa. mais eu de. Por que você não caquecha Ah, não, tá, Corredor tudo bem, de- tudo bem, tudo bem. Eu corto aqui. Ó, pra quê? Tá fria a cabeça, faz você sereno e dá uma protegida. Ô, Marcelo, não pode pôr assim?
Depois eu ponho. Ah, não. Então vamos mudar nossas cadeiras, porque Bom, vai ficar isso, só pega eu, a cadeira Daniel. do Bernardo e coloca aqui. Peraí, então vamos arrumar. Ah, mas ali não tá cortada a grama. Né? Tá cortado. Assim. Não tá puxado, né? Muito cheio. Não, gente, por que todo mundo fica quieto, calminho, Aí nos o seus filme lugares? Não bateu o Bernardo? É só não ligar pro filme. É, você pode não ligar. Isso aí, resolveu. Pra que você quer filmar? Só a fogueira e É não só a chamar o fogueira. seu filho? É só fogueira. Não, meu filho vai tocar a gaita. Toca a gaita, meu filho. Não vai aparecer porque ele vai acelerar. Toca a Ele vai gaita. pôr outra música. É. Não sei se você vai começar agora. Não, se você tocar, eu vou deixar você. Começar pra tocar agora. Pode tocar um pouquinho. A gente vai gostar, vai. Primeiro a gaita, depois o violão. Olha, eu acho que eu consegui afastar da pedra, Luiz. Claro, claro, tá tudo no meio. Agora tá ótimo. Acho Agora que eu tá. consegui. É que Acho da outra vez ele foi queimando, né, na pedra. É, mas a gente vai ter que abrir, não tá dando certo. Tá, abrir. Abrir assim, para um lado, que aí a ventania não joga para fazer, por exemplo, agora seria proibido fazer fogueira, porque o Tá pasto tudo seco. Tá pedindo pra queimar. Mas então, Então, abrir essas por um pedras protegem o fogo. lado, abrir por um lado para poder os paus compridos ficar Só- deitados. não. Igual fumar lenha. Não, abrir para um lado para que você apoie no chão e não nas pedras. Ela só protege como uma parede. Entendeu? Eu acho que esse fogo também não se alastraria, porque tá tudo úmido, não tá não? Acabei de acender com a palha que tá aí por cima aqui. É verdade. Eu vou contar uma rapidinho pra vocês, que eu já contei, mas a gente conta duas vezes. Estávamos. Escuta essa, Bernardo. Estávamos no escoteiro. Escuta essa, Daniel. Estávamos no escoteiro. Claro que eu vou escutar, bicho. Aí todo mundo. Todo mundo trabalhando, fazendo as coisas que tinha Não que fazer. escuta, Daniel, aí ia ser difícil. Todo mundo trabalhando, todo mundo fazendo as coisas. E três que são do sênior, que é mais velho que escoteiro, tinha uma bala de revólver. Aí eles foram encontrar um cupinzeiro, botaram fogo dentro do cupinzeiro, jogaram a bala e deitaram no chão. Aí nada, não deu nada. Foram lá, botaram mais fogo, jogaram a bala lá dentro e deitaram no chão. Nada, de novo. E isso a gente estava no meio do mar trabalhando, os três sêniores estavam brincando de quero estourar uma bala. Aí eles foram lá, botaram mais fogo, isso dentro do cupinzeiro, cara. Botaram mais fogo dentro do cupinzeiro, jogaram a bala e deitaram. Mais uma bala. Não, a mesma, não estourou 3 vezes. Ah, eles tiravam? Pensei que já tinha uma metralhadora daqui a pouco. Não, a mesma bala, não conseguia. Mas aí botava mais fogo. Bernardo, vem cá. Aí a terceira vez. Peraí. Vou mostrar aí Aí- na câmera, vem cá. Calma aí. Só agora enquanto você conta. Peraí, não, fica aí, fica sentadinho. Aí ele jogou a bala de novo, deitou no chão. Na hora que eles foram olhar, tinha passado pra fora o fogo, começou a lastrar. Isso lá na fazenda Ramon, cara. O negócio vindo pelo gramado. Aí já rapidinho chamou o chefe olhou. Aí todo mundo. 3 apitos é o mais grave, né? Aí, porque é 2 apitos pra chamar todo mundo. 3 apitos. Todo mundo largou o que tava fazendo. Foi correndo lá pra tentar apagar. A gente arrancando esses arvoretos aí, cara. E batendo no fogo e queimando. 30 escoteiros tentando conter e o fogo espalhando. E a gente tentando bater o fogo. Cara, pegou a montanha inteira. A gente conseguiu parar, mas pegou a montanha inteira. Esse chefe xingou os 3, cara. Lá na Fazenda Ramon, no Hotel Ramon, atrás do Ramon, em cima do Ramon. O Ramon deixou a gente lá, a gente me queima o pasto dele, porque era tudo seco. Mas você fazia parte do sênior? Não, eu fazia parte dos escoteiros, eu fui chamado pra salvar. Foi lá pra salvar. Ah, depois ele deve ter contado a história. Como é que você viu eles pondo a bala e fazendo Eu vi eles botando a bala até a segunda bala. Na hora que pegou fogo, a gente já tava longe. Aí fomos chamados. Bernardo, você pode vir aqui, ó, que aqui fica exatamente na frente da câmera. Aí você toca um pouquinho, aí eu vou parar o vídeo, tirar o som, botar só você. Vem cá. Vem andando por aqui, ó. Não, por fora. Eu faço da Sofia aí, Não, é só Tá rapidinho. bom, Just show the camera. tá bom. Voltou. Deu um pause e apareceu do outro lado da fogueira. Tá frio. E outra coisa, a pedra eu acho que dá uma bloqueada. Tá de short, bermuda e... Ó, se eu não tivesse essas Chinelo. pedras aqui, eu acho, Se não tivesse essas pedras aqui. que ele jogava mais melhor no calor. Não, tira Ah, isso é com certeza. Outra vez é porque hoje tá muito frio, gente. Tá no inverno, aquele dia tava no verão. Você tem uma lona embaixo do seu barraco? Não, a minha é só... Não, tem o isolante térmico, que chama. Hoje tá Não. muito frio mesmo.
E não é bom fazer fogo exagerado, porque se pular uma faísca lá, eu tô perdido. Não, você não. Pular faísca aonde? Aqui, ué. Não, você não acende assim não, cara. Só se for fogo lá. Puta É, a gente frio. pisa. Agora vocês imaginam uma coisa. A gente deve estar o No quê? inverno, você acender um fogo e bater um vento, É verdade. Pode deixar que essa vai, parte ele eu vai corto. ele vai queimar. O fogo pula no vento e queima assim. Entendi. Não pode acender fogo no inverno. Ah, é? Ou então é só no verão que tem fogueira. Exatamente. Tem fogo No em inverno é festa totalmente. Você morre de que a frio e gente não tem que pode fazer? acender fogo. Então, A o não, que a gente a tem não que fazer? ser que você tenha um lugar protegido. Protegido limpo com em pedras volta. redondas em Não, volta. não, liso assim, sem mato. O que eu ia Não. falar é o seguinte: a gente tem, da próxima vez, corta, faz amassada e puxa com Assim. o ancinho É, e puxa pra ainda longe. joga com uma mangueira uma água em volta. Se jogar com uma mangueira é bom. Agora uma coisa é certa. Sabe o que você deveria ter? Isso já deveria ter? Isso, Dois abafadores. Não, dois abafadores de fogo. Como é E que se é o der- lavador? É uma Uma placa. É uma de borracha. uma assim, placa um de pau borracha. faz Puf, Puf, apaga o ele fogo. apaga na hora. É, pelo Isso é menos importante. dois abafadores. Some o Muito fogo. bom. Não temos que ter. Demais, né? Não, esse cobertor É, eu acho que não vai dar não, hein? Essa fogueira aqui não vai esquentar, gente. Não, preciso de botar mais lenha agora. Você acha que com mais lenha vai resolver? Não, Não, porque não tem brasa embaixo ainda. acho que em nenhum momento a gente vai falar, uau, agora eu tô tudo aqui. Você quer a luz aí, cara, pra você enxergar? Não, tem lua. Eu acho que agora tá bom. Eu vou começar a contar quantas blusas eu tô. 1, 2, 3. Eu tô com 3 blusas de lã e o cobertor com as minhas duas Esse cobertor aí não vai nada. Why are you mine? Because I don't have my blanket here. It's okay, you share. I'm surprised that Bernardo is not super cold. Aí ele tá Ah, com a- mas ele tem outro casaco também que eu trouxe. O Daniel é um homem de fogo, né? Ele é. Oh, mas... Você tá com a mochila dele aí? Mochila pra Eu trás tô da mercadoria com pra Toda molhar. técnica. Só falta eu Tem quebrar uma- a câmera tem dele, uma- bater assim, Pular pra dentro do... bater aqui e pular. Tô dentro da caixa. Nossa, Não vai Daniel, colocar é, agora. nossa, ela acha que tem razão. Essa fogueira, essa câmera não deveria ficar ali, perto do Daniel. Tô cheio de pau aqui vindo. O que é isso, Marcelo? Tá que é certo, tá isso certíssimo, certíssimo. Vai lá, vai lá. Isso aqui. Pegou a mão. Não, não tem Eu tinha fogo acabado ali de não. jogar, eu tinha acabado de jogar e passou errado. Eu tô gelado. Vai voltar, Eu tô gelado. vai voltar de novo. I trust the... Mão no fogo! I trust the Boy Scout. É. Na verdade, é o seguinte. A criança, Mas tipo o você tem um Bernardo, casaco não pode... inflamável. Não, inflamável não, esse é A flamável. criança, tipo Bernardo. É por favor, inflamável, fale. Marcelo. Ele é flamável, cara. Inflamável. Você tá falando. Esse contraria o português, né? O in, É como se verdade. fosse um não, né? É verdade. Inflamável, não flamável. Poxa, eu pedi um traje Aflamável. inflamável. Entrei na fogueira, aí. Não era inflamável? Inflamável que você Agora, inflama. olha uma coisa muito legal que vocês nunca pensaram. O que tá queimando aí é o ar, é o oxigênio. Olha, vamos ver se vai Aí melhorar, você hein? tem que imaginar que tem uma corrente de oxigênio. Isso é, tô te falando, Ah, vindo de fora. tem uma corrente de oxigênio que vem e a gente não consegue enxergar essa corrente de oxigênio, mas Então ela, tá fazendo você um só vento consegue aqui. enxergar ela depois que ela queima. Aí olha ela subindo. Tá succionando o oxigênio. Tá succionando em volta. Marcelo, quantos gigas de memória você tem? 30 e vai dar um super filme. Tirando o que o Daniel passou na frente agora, né? Rapidinho. Ia ser um super filme até um segundo atrás. Usa Parece. isso como transição. É, eu Aí vou ter você que dar uma corta cortada, vou e ter que vai- ver o vídeo inteiro, meia hora pra cortar. Agora vai ter que passar mostrar eu uma pessoa. rebolando no filme. Peraí. Ai, que saco, vou ter que cortar e editar. Só pra eu cortar e editar, né? Aí você esquece de Provavelmente eu vou esquecer de editar. Aí vai aparecer o cara rebolando. A pessoa que não vai ouvir o som não vai entender nada. Mas esse filme é pra ser comercial? Bernardo tá com frio, só com o pior casaco. É Tá. a Renata mais Olha só, não. Não, ele tem você tá um com frio sim ou sweater não? muito bom. Claro que tá, não frio Agora não é desse. mais não. Agora esquentou bastante.
Era pra eu estar sentado Agora deu uma Agora esquerda. tá até compor- queimando a minha pra cara. compor a cena. Deixa eu sentar pra compor a cena. Essa é a única parte que Não, pode. não vai derreter Ó, nunca. derrete. Meu pé tá Derrete. gelado. Hoje, Olha, mãe, não, tô no meu pé. Ah, é marimbondo mesmo. Marimbondo. Marimbondo. Olha, Tô no meu muitos. pé. Muitos? Ah, não. Não, Marcelo. Pra que você fez isso? Marimbondo. Vamos ver a gente, eu acho. Ah, não, eu fico morrendo de medo de marimbondo. Um marimbondo à noite, o que você acha que ele vai fazer? Eu acho que mamãe vai voar no fogo. Marcelo, essa é a única parte que você pode usar do vídeo. Que não pode usar? Que pode. Matando Não, marimbondo. essa parte. Todo mundo sentado. Ah, sim. O resto você corta. É fácil. Agora começou a esquentar. Sim, eu vi isso. Então, Lola Mars. não, peraí, deixa o Cloud9 e o outro que ela toca sempre, Runaway, não é... É Runaway. Runaway. Georgia, Não, então não toca, sei o quê. porque na verdade... Né? Eu vou até confirmar. Falou isso. Na verdade, meu vídeo vai ser... Vai ser strike down. Deixa eu ver. Não, tá beleza. Por causa do strike. Da Sofia vai dar strike no meu canal. Vai. Copyright. Copyright. Não, vale a pena. Ew. Tô brincando, é cover. Vai. Cover não tem Cover problema, is não. not. Cover is fine. I'm not that accurate. Ah, é? It's okay. Covers fine? É, não It pode was tocar not a that. música. Você não pode tocar a música do estúdio. É, Runaway é lindo. O Daniel já conhece Runaway da Aurora? Uhum. Sério? Sério. Oxe, você tá... Não, Não, nem tá sabe quem é brincando. Aurora. Não, eu acho que eu já vi tocando uma vez. Não, a Runaway da Aurora é uma menininha de, sei lá, 20 anos que toca uma música super... Você viu a Sofia tocando ou você viu essa Aurora? Não, acho que não é original. Você viu a Sofia tocando? Acho que sim, não sei. 4 anos? Sabia que a Aurora, ela gravou isso com 11 anos? Ela tirou essa letra com 11 anos. Uau. Pô, é uma música minha de Eu 11 tô anos de com idade. duas calças, eu não tô com... Ai, aquele bambu lá, ele vai acabar queimando a Qual? pedra. Quem manda Tem que Eu deito tirar, ele, tem que eu deito tirar. ele, pode deixar. Deito ele pra trás. Eu sei também. Ai, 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 ai. Rápido, cara. Ai, O bambu ai, você não ai, pode pegar assim, não. Ai, ai, ai. O dedo vai dar bolo. Parece uma mão assim. É. Bernardo, olha o fogo azul que você perguntou se tinha na fogueira. Ah, tem uns azuizinhos também. Daqui a pouco eu vou ter que deitar esses focos. Não. Eles vão quebrar pra Aí a gente dentro. joga, É, né? aí a gente joga Se esse pegar na pedra, ele vai estourar essa fogo pedra. inteiro. Ah, não, aí é gás. Bernardo, acho que tá muito longe da fogueira. Tá Você quer ficar mais Essa pertinho? pedra não deu certo não, hein? Então fica um passo pra frente. Mais um Então a gente pouquinho. vai Esse melhorou. Esse ficou mais Tijolo quentinho. não estoura assim, não. Ficou mais Ah, a gente quentinho? pode pegar Eu não me aquele lembro de ultra tijolo blusa solar, dele não. pra O ele problema aqui cobrir. foi a... Não. Sempre usei tijolo, tijolo nunca quebra. Tijolo nunca estourou. Vou fazer um dia de tijolo. É muito inteligente. Tijolo maciço. Né? Tijolo maciço. Faz um Nunca negócio estourou, redondinho, nunca bonitinho trincou. de tijolinho Aí maciço. pode fazer, né? Isso, E, que aí e pode você não acha que deveria pôr cimento, Marcelo? Então senta com a bundinha mais pra trás. Marcelo, você não acha que cimento? poderia passar um Sim. cimento? Pra Claro, que grudar o em um tijolo ao vai outro? cair se você fizer. Que aí ela faz um negócio Eu fixo. tenho um videozinho do cara fazendo com tijolo. Ele faz essa aqui e faz aqui também, ó. Aqui no chão. Que aí a gente tem Põe esse o tijolo pé aqui. fora do Não bar. tem mato. É Isso. bom que protege até as coisinhas que espirram. É bonitinho, bom. cara. Fica bonito. Fica bonito. É, eu Faz acho que um vale a passeinho. pena. Ó, Faz o deu tijolinho, errado. faz É bom o- que você dá um estudo de pedra. Então, esse passeio pode ser de pedra e volta. Porque nunca vai queimar nada, né? Aí passeio pra gente... Aí podia pôr as pedras e um sementinho em volta pra não nascer mato. assim, de Ah, pedra. isso é ótimo. Que pelo menos Isso ali vai você já derreter chega na pondo a sapato. cadeira. Não, de longe não Nossa, derrete não. Olha, gente, um gorrinho aqui caía bem mesmo. É. Você acredita que eu peguei o Eu não celular, preciso de cor porque eu tenho cabelo. aí a Heloísa ligou, na hora que eu ia falar, a Maia liga. Já Nós saímos. estamos na Aí eu, rua. ai, Você fala gorro. eu ia falar gorluvo. Eu Pra trouxe ele e pra gorro e vocês. luva pra ele. Mas me Eu trouxe trouxe pra cá. 2 gorros, estão lá em cima. É, Tá mais vamos lá. quentinho agora, Bernardo? Mesmo. Você não tá com frio não, Bernardo? Leva ele um pouquinho mais pra perto. Não, não quer, não, ele ele queimou. falou que tá Ele queimando começou a a queimar cara. um pouquinho. Tá Ah, quentinho. eles estão mais Ah, perto. o calor tá indo pro lado É dele. muito quente. Não, na verdade, Aqui não tá queimando, mas aqui tá queimando. Tá secando, mas aqui não tá. Secando. Secando o olho. Secando o olho. Marcelo, a fogueira... Ah, entendi. Só de lado?
Não, tá me pegando e pegando você sentado. Entendi, só de lado, né? O que é só de lado? A tela e a fogueira só no cantinho. Ah, Não, gente, tá pegando todo mundo, tá Tá de legal. lado mesmo, O cara é tá- videógrafo, tem mil vídeos no canal. Mas só que esse que vai bombar. Cara, você acredita que o vídeo que mais bombou ultimamente foi o seu lá do Geraldinho? Lá da Globo? Ah, é? 45 visualizações. Foi o que mais bombou ultimamente. Agora o meu de virar pneu e tem 56 mil visualizações de virar pneu. Por quê? O algoritmo entende. Você sabia que o Marcelo vira pneu? não. Vira pneu. Vira pneu. Fala. O vídeo com mais visualização meu é eu virando pneu, 56 mil. Ele faz assim, ó. Não sei, só tô aqui. Virar um pneu. Reinaldo não tá entendendo. Só vejo meu pai. Ele vira um pneu de uma hora pra outra. Depois ele desvira e vira o Marcelo de novo. No dia que vocês virarem um pneu, vocês vão ver quanto que é difícil. Não, por isso, né? Ensinar um negócio que é difícil pra caramba. Mas aí você tem quanto? 56 mil visualizações de virar um pneu. Por quê? Então, só Porque explicar por ninguém quê. sabe virar um pneu. Não, porque quando eu botei, provavelmente entrou nas listas de todo mundo que já vira pneu, entrou na lista e foi o algoritmo pegou esse pra postar. Os outros que não interessa, que é videogame ou falação, Foram pegos pelo besteira, algoritmo. não foi pro algoritmo. Aí entendi a questão do algoritmo. Entendi. Aí se alguém procurar virar pneu, aí vai aparecer. Não, é Não. você tem que Depende escolher do tanto uma de coisa que like. o algoritmo tá buscando. Então, olha o que aconteceu comigo uma vez. Na hora que eu entrei pra jogar videogame, ele pegou um jogo e falou assim: olha, novo update, Bjorn não sei o que. Aí eu escrevi, eu gravei um pouquinho, escrevi Bjorn não sei o que. Porque era o que todo mundo estava procurando naquele momento, que acabou de sair, que acabou de dar update, era uma coisa nova. Aí o meu vídeo de Bjorn foi para 1000 e tantas visualizações, e todos os outros meus é 4. Você Mas aprendeu, peraí. você aprendeu a dar uma passada de perna no algoritmo? Não é peraí, passar de perna, peraí, não. Esse é assim que é funciona. Mas o que você funciona. fez pra você entrar ali? Porque você... Não, quando eu Porque entrei ele pra fez jogar. uma coisa nova. Era uma coisa né? nova. Quando eu Todo entrei mundo pra tava jogar, procurando. o negócio falou assim: ó, acabou de lançar a nova área. Bjorn não sei o quê. Aí eu escrevi Bjorn Você escreveu onde? no título. Ah. Aí todo mundo que procurava Bjorn não tinha ninguém, Mas a não ser peraí, eu no e seu mais. título. Mas tinha alguma coisa a ver com o que estava no conteúdo? Tinha, ele Sim, fez uma não. coisa que tava todo mundo procurando, que era uma coisa nova. E aí tinha poucos vídeos, e aí o algoritmo. I think so. Ok. Vamos escutar o Runaway. Escuta, depois canta aquele George, não sei o que. O Runaway e o Cloud9, né? Como assim? Aquele do calço do... O quê? Vocês estão cantando calço? You have to sing it to Mas, Bernardo, senão ela não pega. Tá apagado de Do you have a flashlight? So use it. O que foi que perdeu? calor. Ah, não. Você tá, eu acho que o calor tá todo do lado do Bernardo, né? Não tem nada com ninguém. Não, porque tá O- fogo perto o- de mim, até ele é fumaça quente, né? perto de Hã? mim. A pele da criança é mais sensível, né? O fogo é quente. Ele não se incomoda, não. A Quer pôr ele luz mais pra trás um pouquinho, Marcelo? Não. Tem espaço. Não tá frio. tá frio. Olha, eu tô com frio até quase nas Vamos canelas. escutar agora. Só tem calor no sol do meu pé. Peraí. Vamos. Esse eu vou ter que tomar de você agora Não. rapidinho. Não, é rapidinho, é só enquanto ela We've been toca. waiting. We'll play it later. Tá. We've been waiting the whole time É just to play verdade, with. só pra Who wants ver. to play? Play with Então tá. Sophie. Então can pode play ser. with Bernie and Go. Sophie. Pode ser. Don't cry. We wanna hear you I two wanna together. hear you. Together, It's the buddy. fun thing. I want to hear you. Who knows how to play the harmonica? Não, é porque eu falei besteira. Eu não falei besteira? You can play, sweetie. Want to listen to I you want and Sophie, Sophia. okay? Wait for Bernard, okay? Who You can play starts? You or together. Sophie? Who do you want to start? Me or you? Poor buddy. And it's okay. Why are you So sad? far. He's gonna sing with. He's gonna play the harmonica with mine. Buddy. With Sophie, right? It's okay. We wanna listen to you. Foi eu que falei a besteira?
Foi, né? Falei besteira. Você me desculpa? Desculpa. Então tenta respirar bem fundo. Assim. Respira. So you can play the harmonica. Não, ele primeiro tem que respirar pra parar o... Inad, what song are you guys gonna play? Você tem que respirar fundo pra poder dar assim, ó. Cadê? Opa. Aí, ó. Desse lado. O grosso sempre aqui, ó. E o fininho é pro lado de lá. Vai, pega a mãozinha e pode tocar. Ele tocou direitinho quando o Daniel botou Dire Straits, aquele Dire Straits, que já vem gaita dentro da música. Aí ele tocou com gaita junto com o Dire Straits. Ele tocou certinho junto Tocou- com o é. ritmo. Olha, Uns tons bem encaixadinhos, assim. É. legal. E demorou a música inteira e ele tocando junto, É. eu fiquei assim, calado, pra não interferir. Mas quando terminou, poxa. Que legal. Foi, Can I foi. start playing the guitar, or are you gonna start playing the harmonica, or Or together. Okay. Here we go. You ready? 3, 2, 1. Oh, buddy. Why are you crying? O que eu falei de errado? Você pode repetir pra mim o que o papai falou que não era pra ter falado? O que eu falei? Ele tá ficando cansado com o som, já são 10 anos. Mina, do you wanna come here? No? Why are you crying? Respirou? Okay, come with the crying. Papai que é bobo que falou que não era pra você tocar. Não, você só pediu pra ele não tocar naquele minuto. Agora a gente tá pedindo pra você tocar, pode tocar Because dele. nobody knows how to play the harmonica. É verdade, só você. Only you have a harmonica. Who else has a harmonica here? Verdade? He didn't bring his. Eu não trouxe a minha. Esqueci. A minha é igualzinha dele, só que a minha é preta e tá escrito Orleans, que deve ser lá do New Orleans. Hey, Bernie. Coloca mais madeira, Luiz? Bom, coloca, por Can you favor. play us a song? Por favor, eu tô morrendo de frio. Enche de braço nesse negócio. Tá muito melhor. Let's play together. Why are you sad? O papai falou besteira, né? I think he's. Come on. Yeah. Conta pra Maia Sofia que você já deitou dentro do saco de dormir. Ele estava aqui morrendo de frio. Aí entrou, começou a esquentar, começou a esquentar, começou a esquentar, começou a esquentar. Não foi? É quentinho. Que delícia. É porque o calor Seu corpo. é do seu corpo, né? Que começa a esquentar e não sai. Aí ele vai aumentando, aumentando, aumentando. Na verdade é terrível, porque fica muito quente depois. E por isso fica Aê, tio Daniels. No fogo. Adoro. Mas você sabe que não tem cobra, né? Não, é à noite, né? Não sei. Quê? Não fica saindo à noite? Não, Ah, não, Daniel, você. não, de eu vou homem, te falar. fala uma Cobra coisa não fica saindo à noite. Ela tem frio. Ela tem não frio, ela só pra sai de calor. sol de dia. Ó o calor Precisa do aqui. sol. Ah, é? Ela precisa tomar um solzinho, ela fica letárgica. Hey, what's your Bernie? Mas se bem que o ratinho só tem à noite, Marcelo. Eu acredito que eu esteja errado. De dia o ratinho fica escondido, ele só sai à I noite. know. Bernie wants to play Lola Mars. Okay, so Sophia's gonna start playing, and then when you want to start playing with her, okay? Playing your harmonica with her. But we need harmonica in the fire. Who's gonna play the harmonica? Nossa, meu pé tá saindo fumaça. E eu tô vendo saindo fumaça do meu pé. Olha ali a Se fumaça. tá queimando o pé dele, ele não percebe. Não, olha a fumaça. Tô Que... vendo. Tá queimando. Marcela, deve estar queimando. É óbvio que não. Se você não estiver mais sentindo. Eu tô vendo a fumaça saindo do meu pé. Até a minha sola já tá molinha. Tá molinha? I can see it becoming thinner, Max. I can feel my warm. Ah, não, agora eu tô sentindo. Realmente Nossa, esquentou. muito bom. Agora sim, Daniel. Agora começou a esquentar. Agora o negócio ficou bom. Bambu é desse jeito. Sobe um fogo bonito. Que beautiful. Tem bastante lenha, Luiz. Pois é, o que mais temos aqui é isso.
Eu não gosto muito dessas linhas de construção, assim, com planeado, pintado, não. Só pelo tempo, porra. Sim, sim. Mas já queimou muito. É Mas aquela tá cheio de madeira boa dessas aqui, olha. Agora. Você arrumou essas Agora. maravilhas. Derretendo? Não. Não. Mas Mas tá ó, mole. olha, deu uma. Eu tô sentindo até agora, eu tô com o pé Meu no pé chão. também. Tô quente, a gente tava com o pé. Vai esquentar demais. Meu pé tá quentinho, não é o pé não. A sola do sapato ficou quente. Eu já quase queimei a sola assim. É. Agora esquentou. Cheiro de borracha. Você vai ver que vai ficar quente, Marcelo, no seu pé também. Marcelo de chinelo. Mas demora. Marcelo, de chinelo. Ih, short. Ah, não. Você não sabia que ele tava de short? Não. Só contar uma. Eu subo E uma Itatiaia com os bonita. colegas, na hora que eu chego lá no alto, uhul! Aí eu abro a minha mochila, chinelo. Eu falei, não acredito que eu carreguei esse chinelo aqui no alto. Peso? Pra que eu carreguei esse chinelo aqui no alto do Itatiaia? A gente tava no pico, né, pra assinar o livro. Lá no alto, eu carreguei um chinelo. Aí eu falei, meu Deus, o chinelo. Eu falei, não, tem que tirar uma foto pra mostrar que eu subi aqui de chinelo. Aí eu botei o pé, tirei uma foto de chinelo. Mas só pra tirar, depois de dificuldade, super gelado, botei o pé congelado, tirei a foto. Rápido, tira de. É, tudo gelado. Tudo gelado. Só pra fazer a piadinha. Olha a minha sola da Quero borracha. andar lá no No Itatiaia? Quente agora, Já mas entrou parece que tá lá no- aumentando. Ah, que entrou no fogo. É porque só agora que ele tá Aqui tá chegando, quentinho. né? É, Aqui tá nossa, quentinho. isso que a gente tirou o pé. O negócio devia estar quase derretido. Será que vai estragar minha mão? Não, gente, pra derreter você tem que botar. Isso é borracha vulcanizada. Você tem que botar Agora dentro tá do fogo. aumentando o calor? Meu Depois chinelo que eu é tirei. Pra o derreter, chinelo, você tem que depois botar que- dentro do fogo e demora pra derreter. Então, essa vulcanizada tem vulcãozinho aqui no meu. Não, Meu pé a borracha, em quente. teoria, protegeria do calor, né? Ela é isolante. Pois é, então Tanto que ela aquele pessoal protegeu. do mar, Ah, por isso que não sentimos o calor ela protegeu agora. muito. E agora Depois tá de chegando. muito tempo que eu tirei. Devia estar quase pegando fogo. Isso, devia estar quase. Isso, gente, que perigo. Passando. Eu tô até com Não, medo, que perigo vai começar não. a Também esquentar não ia. mais. Vai Tocar começar a esquentar mais, começa a queimar meu pé. Sei lá, ué. Tá tão estranho, não tá É porque agora você muito. começou a pisar nela, entendeu? Ela tava assim, longe do pé, É. esquentando. Agora você tá pisando e forçando foi, assim. foi. Ele tá te Olha, passando. faz né? assim, Tá faz assim. esquentando, daqui a pouco vai começar, vou ter que Faz tirar assim, essa não parte. dá pra sentir mais. Não, ainda tá quente, mãe. Deixa eu ver, me dá essa só. Você vai pôr a mão sua. Aí não foi. Por baixo que eu tô pisando, no chão não, né? Tá Quer dizer que dentro ela já do pé. passou, foi pro lado de lá. Tá. E se continuar chegando no carro? O pé. Vocês perceberam muito? Vocês perceberam muito barulho da estrada aqui? Sabe o que eu percebi? E o Bernardo tinha um binóculos pra poder confirmar? Ah. O Daniel também ouviu. Você viu os caras fazendo medição e gritando? E- Aqui, ó, nessa. Aqui. Aqui, nessa. Não, eu não sei se nessa- tá fazendo medição. Eu Eu vi vi. vozes e. Eu ouvi. Ô patrão, né, tô aqui, abaixo, sobe mais, sobe mais. Aqui, ó, de tarde. De tarde. É, o sereno cai, né? Eu tô com meu chapéu de vendedor de rifa. sabe? Não, sei. De rifa? É irrigação. Vendedor de rifa. O que você faz? Eu vendo rifa. Vendedor de rifa. Ah, Quando a gente Sofia, for subir, vai ser tudo. I want you guys to sing that song from the car, please. Request. Não, é That one Cloud, song. Cloud9, Runaway, que já Já tá temos 3 acostumado. requests. Vai lá. E o Bernardo falou não, mas. Mas primeiro começa aí. Ok. Who's gonna play the harmonica? Me or Bernardo? You? Okay. Start. 3, 2, 1, and.
Essa é muito boa. Essa é ótima. Essa é legal. Agora, enquanto você vai, eu vou... Essa foi legal. Peraí, Cloud9. Aí, pode tocar. Ele fica mais forte. Okay, what's on the number? Eu quero soprar. Não, mas tem que ter um tubinho. Aí você coloca o tubinho lá e sopra, você vê que o fogo fica forte com o tubinho. Não, I'm asking for that one. Não, peraí, Lola Martin antes, com certeza. Cloud9! Cloud9 foi linda já. Runaway também foi linda. Não vi Cloud. Provavelmente no começo que eu vou ter, É vou claro ter que que censurar não vi Cloud. a dancinha do Daniel. Eu vou botar. Poxa, Eu vou ser obrigado a botar Cloud9 e Runaway pra já esquentar os tambores. You want only for a moment? então show do Daniel Only for a é moment. censurado. É, o dele. Oh well, those are all Lolamar. Quem que vai vir até o fim e vai descobrir alguém indo lá lançar a bunda? Você não vai acelerar? Não sei.
Acho que eu vou deixar tudo cru. Dependendo do Ninguém vai ver, público-alvo. cara. Vai ter 4 visualizações. Mamãe, você, eu e eu de Exato. novo. Acho que alguém vai reparar que em algum momento foi alguém lá balançou a bunda um pouquinho. Lógico que não. Pode deixar. Vai achar que tem mais cada Um história. Né? vendedor de rifa, querendo. Only for a moment. You know this one. I do. Only for a moment. Faz bem, Daniel. Tá barraca já. Ah, não quero ir lá dentro do fogo já, mas eu sei que eu não posso de nenhum momento. Aquela hora foi legal. Ficou, ele botou juntinho. O Bernardo tá tocando muito. O Bernardo tocou juntinho no ritmo, né? Em vários momentos negócio ele é o tava ritmo. harmonizado com Tava. É. Agora eu quero snuglar. Snuggle Achei que ele ia snuglar com fogo. Snuggle com o papai já tá querendo, né? Ir pra Quase que ele barraca. snugglou com fogo, com a brasa. Tá, é mais sentido. Você tá com frio? Com certeza, ele tá com frio. Eu tenho outro Mas, né, casaco Rose? bom. Então fica quietinho, então. Vamos aproveitar mais um pouco. Não, a mochila. Tem coisa que vai cair no chão. Gente, vocês querem continuar? O que vocês querem fazer? Já tá com frio? Mais uma Norla Mars. I agree. Yeah. Qual que você sabe? Whistling Song? Quê? Wishing Girl. Oh, sure. I know. Oh, Bernard wish- loves that song. Marcelo Eu sou sabe. horrível. Eu sei só se tiver ao fundo, né? Eu não sei. Se eu conseguir Eu imitar. não sei. Ah, é mesmo? Eu não consegui. Não, foi na luz, tá claro ainda. Ficou mais pequena. Nossa, olha, dá pra ver a casa. Ó, É Olha. sério? iluminou a casa. A lua é muito boa, de noite. Não, também foi É, fogo, é. Nelly? Não, essa aqui Não, é fogueira. esse- Não, a O quê? casa lá Claro é que é da lua. Isso Nossa, aqui é mamãe, da lua. Isso é da lua. E lá a casa é a lua. É a lua também? Olha o fogo baixinho, dá assim o fogo baixinho. É, o fogo tá dentro da... Agora. Ah, não, deixa eu tocar primeiro. Eu quero fogo alto até do céu.
Really ain't cold? You know what's in your mind. Yes. Let's get away. I need a lazy summer day. But oh dear, we gotta stay. Finish all that we needed to say. Not waiting before. I'll be there to hold you. I gave you my soul long time ago. You done? Like you think. Cause you are Vai ter que apagar um pouquinho. Que tá muito calor. Pode tampar assim, porque ela não vem. Vamos soprar. Só com fogo, Bernardo. Não, sério, sério, eu tô brincando. Mas sabe como é que você faz quando o fogo tá muito forte? Você vai pra Just trás. move your chair a bit Não, there. ele tá... No, but it's not so hot. Mas ele não faz mover aqui. Olha o fumaça. É legal demais. Eita. É água que tem dentro dele, ela vai fervendo dentro da Evapor, madeira então. e a Vapor. umidade vai evaporando com pressão. Nossa, muito bonito. A umidade tá evaporando. Ela vai empurrando assim, ó, aquela água quente, ela vai borbulhando. Essa fogueira tá bonita, além da